gerente tá agoniado, chegou a ligar o caminhão. Não ronca nada esse coisa aqui, né? Dá umas tuchadas, dá umas aceleradas. Você tá doido, cara. E aí, meus amigos, botar um adesivinho ali pra dar uma mudada no visual. Sem lavar o caminhão, nem lavei. Tem que ir lá carregar ainda. Temos no melhor adesiveiro de São José dos Pinhais. Adesivista. Esse Bruninho, olha. É treinado, né? Agora olha aí pra vocês verem a diferença que dá da balança. Só na balança. Antes o pneu vinha aqui, ó. Bem certinho ali, ó. Aí. Aumentou 15 centímetros, eu acho. Você tá doido, né? Como é que pode, né? Uma balança mudar tanto. Já dá pra se incomodar nos guardas agora. Não podemos passar de dia mais. Vamos ver a hora que eu carregar agora a madeira, como é que vai se comportar, né? Que nem diz o Márcio. Vamos ver como é que vai se comportar aqui depois de carregar. Aí temos aí no Bruninho, ó. Montou a ladinha aqui na beira da 376 aqui no São Marcos. Uma rua pra baixo da do Jacomar, ó. E é os guri. Você tá doido. Tá enrolado aí? Vou lá fora. Deu um nó aqui, cara. Ah, que foda. Já deixa o celular cair no chão, já apertei o resto da tela. Nem aperto o celular. Não, aí. Deixa ele cair no chão fazendo assim, ó. Vou fazer as coisas, daí só com uma mão. Esse dia foi erguer a tampa só com uma mão, quase morri. De lado, olha. Tu é doido, né, cara? Será que se fizesse nos dois ficaria massa, Bruninho? Acho que não, né? É? O que tu me disse? Tem outro recorte branco lá, será? Tem. Quer fazer? Bonitinho, né? Você tá doido, né? Vou apanhar um branco e um cinza. Entendeu? Né? Um dourado. Meu Deus! Saímos de casa com como é que eu vou dizer, com tempo, né? Agora já vamos chegar atrasados pra carregar já. 6:30 já e eu não fui lá carregar. Também o seu Horácio chegou com a madeira lá no barracão dele agora, que ele tava sem madeira. Ele falou que ia chegar mais 6:30. Agora é 6:30, daí ele até mandou uma mensagem, ó, tô chegando já aqui. Eu tô indo também, pertinho agora. É só ir lá carregar e se botear pra casa.
Só que eu acho que não vai dar tempo de lavar o caminhão, né? Vai ficar pra lavar a cesta também. Sim, se foda. Lavar só as rodas. Ui, que cagaço que eu levei daquele trocinho ali vindo, achei que eu tava na contramão. Meu Deus! Você tá doido, motorista? Ai, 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 cara. Vamos dar ali, né? Movimentão, já tá, ó. Tu é louco. Olha ali. Pouco tudo entrando aqui. Eu não sei porque eles não entram lá na Aurora, lá. Tu quer entrar aqui, né? Ah, esses daqui vão entrar aqui, ó. Entendeu? Desculpa, desculpa. Desculpa, meus amigos. Vamos, tiozinho, por amor de Deus. Eu já tô atrasado.